Olá, muito bem-vindo a mais um vídeo do canal. Hoje eu quero te mostrar um apartamento maravilhoso. Vamos lá? 3 dormitórios, 176 metros de área total, mobiliado, decorado, praia de Capão da Canoa, Rio Grande do Sul, litoral norte gaúcho, a praia que mais cresce. Acabei de entrar aqui. E por que que eu tô filmando esse apartamento? Porque ele tá com uma condição incrível e pode ser seu. Você não precisa ter todo o dinheiro para comprar esse apartamento. Uma entrada e o saldo parcelado, você já pode vir morar nesse belo apartamento. Olha só, acabei de entrar aqui. Nossa cozinha, aqui toda ela de quartzo branco. Olha que linda, maravilhosa. Eu quero te mostrar ela. Olha só, vamos lá então. Apresentando a cozinha. Uma mega geladeira aqui. A nossa torre quente tá ali. Armários espelhados, olha só que interessante. Ó. Prontinho para só você vir usar. Aqui então a nossa pia, olha só, toda ela de quartzo branco. Olha as gavetas aqui, gente, que linda. Olha só esse material aqui. Não sei se você vai conseguir ver, olha só. Diferente, né? Prontinho aí, ó, para você botar seus talheres, aquela faca que você ganhou da sua sogra, do seu sogro pro churrasco, só guardar ali. Olha só, que detalhe bacana na cozinha, cara. Um nicho com uma iluminação e usar um negocinho de alumínio, cara. Lindo demais. Olha só, aqui atrás da cozinha tem mármore, meu cara. Olha só. Olha só a decoração aqui. Cara, nem dá. Olha, vou dizer pra você. Dá medo cozinhar aqui, porque eu sou bagunceiro. Olha só, nosso fogão cooktop aqui na ilha. Lindo, maravilhoso. Nosso exaustor aqui, ó. O apartamento tem que ter exaustor, tá aí. Luminária ali em cima da entrada da cozinha. Vou te mostrar a sala, que é a parte mais linda, mas antes, vem cá. Aqui é a nossa área de serviço, completinha, pronta, já com os armários, já com granito, tudo prontinho, né? Aqui mais armários também. E agora, meu cara, eu quero te mostrar essa sala maravilhosa, linda demais. Aqui a gente tem uma cristaleira, olha só, toda ela com LED, mais armário nicho ali em cima também, ó, nicho aqui, olha só que linda, cara. Aqui é a nossa sala de jantar para 3, 6, 7 pessoas. Ó, aqui também com um lustre diferenciado. Olha só que bacana, né? E olha só, meu caro, olha o tamanho dessa sala. Olha que apartamento gostoso. Uma mega sala de estar com lareira para você vir morar no inverno. Que aqui é a praia que faz frio e calor. Tem a estação bem definida, Capão da Canoa. A televisão no painel, espelho atrás do painel da televisão, ali uma ilha, ó, ali do lado da churrasqueira, eu quero te mostrar. Mais detalhe, meu querido, olha isso aqui, nem sei por onde é que eu vou. Gente, tô tão emocionado, é um apartamento que vai vender rápido. Então, quero te mostrar logo esse vídeo. Olha só, aqui atrás, olha só que interessante, cara, espelho com a parede verde. Olha só isso aqui, meu caro. Árvores dentro da sua sala e você não precisa nem se preocupar em estar regando. Olha só, espelho aqui, olha só que interessante. Tudo bom? Como é que você está? Pra cá, não, pra lá, pra cá. Olha só, ali, gente, um aéreo todo, um estilo, como é que eu vou dizer que eu ali, acho que é europeu, se eu não me engano, é estilo europeu aquele nicho ali. Olha só, aqui então é a nossa sacada gourmet. Dá uma olhada aqui. Aqui no espacinho da sacada, ó, foi projetado para colocar um frigobar, meu querido. Ó, ali tá a nossa churrasqueira. A churrasqueira tá tapada? Não, vamos tapar. Tem um sistema aqui, ó. Olha só. Churrasqueira aberta, meu caro. Olha só aqui a pia, olha a ilhazinha, ó. Show de bola. Aqui mais armários para você tá guardando. Deixa eu ver se eu consigo abrir aqui. Aqui, abri. Ó, pra você tá guardando as coisas aqui do churrasco, ó. Abri errado esse aqui, desse lado aqui. Esse aqui não abre. É, esse aqui não abre por causa que é do frigobar. Fui enganado. Aqui mais uma mesinha com mais duas banquetas. E o melhor de tudo, sabe o que que é? Olha a vista que nós temos aqui, meu cara. Ó, você pega e só dá um assovio. O churrasco tá pronto, pessoal. Pode vir. Olha só que interessante, cara. É um belo apartamento, lindo demais, gente. Tá vendo? Uma condição incrível de pagamento. Você tem que vir conhecer esse apartamento em especial. Mas todos são bons, mas esse aqui é muito bom. Tá com ótimo preço e uma condição de pagamento
incrível. Se você tem imóvel aqui na praia, na Grande Porto Alegre ou na Serra, estuda receber também, viu? Vamos lá então conhecer mais desse belo apartamento. Aqui a gente tem um ar-condicionado, tá gente? Prontinho aqui, todos os ambientes têm ar-condicionado, na verdade. Olha os detalhes aqui da nossa cozinha. Deixa eu te falar mais aqui do edifício. Esse é um edifício famoso chamado Enzo Tower. É um edifício que tem piscina térmica, academia, salão de festa, ufurô, espaço kids. Cara, é um empreendimento fantástico. Então tem tudo que você precisa aqui. Olha só então esse lavabo, meus queridos. Olha que detalhe chique aqui dessa torneira. Linda, né? Mas o que mais chama atenção é o detalhe aqui do papel higiênico, gente. Olha só. Só colocar aqui. Legal, né? Aqui o lustre. Aí, melhorou. Vamos lá conhecer os dormitórios agora? Aqui é o corredor dos dormitórios, eu vou entrar. E aqui no corredor tem esse nicho, ó. Legal, né? Vamos lá conhecer mais? Ó, aqui, olha só os quadros aqui, gente. Que bacana esses quadros. Vamos lá conhecer os dormitórios. Aqui então, o primeiro dormitório, acho que é o da gurizada, né? Ó, um beliche. Aqui embaixo foi feito um home office. Pequeno, né? Mas dá pra quebrar o galho pra gurizada, computador, notebook. Tudo no mesmo móvel. E ali outra cama, olha só, meu cara. Olha só que interessante essa ideia. Bacana, né? E aqui, ó, esses nichos espelhadinhos aqui, é o detalhe do nosso guarda-roupa. Olha só. Duas portas aqui no guarda-roupa. Deixa eu focar bem aqui pra você entender. Ó, ali tá o chão. Duas portas, televisão no meio e mais duas portas do outro lado, ali. Olha só, deixa eu abrir aqui pra você ver. Ó, espaço aqui no guarda-roupa. Espaço pra você botar a roupa, na verdade, né? Televisão e mais duas portas aqui, né, Carol? Deixa eu abrir aqui. Olha só. Duas portas pra cabideiro. É lindo demais esse apartamento, gente. Olha só. Espacinho aqui, ó. Nichozinho aqui. A cama aqui pra você tá tirando aquele soninho final da tarde. Deixa eu te mostrar um detalhe aqui, gente. Olha só. Embaixo da cama, um gaveteiro. Olha só. Dois gaveteiros. Olha só que interessante, meu cara. É bem pensado isso aqui, meu cara. Olha só. Aqui, ó. Um arrozinho. Bancadinha. Olha só. Eu tô num quarto que não é muito grande, você olha o que, que foi feito aqui. Olha o tamanho do espaço. Olha só. Dá uma descansada sonhando, dormindo nessa cama maravilhosa aí. Legal, né? Seus filhos tá aproveitando aí, né? Agora eu quero te mostrar o quarto da visita. Ou o segundo quarto, né? É um apartamento de 3 dormitórios, lembra? Esse segundo quarto é uma cama de casal grande. Temos um nicho assim mais leve agora. Uma TV preparada aqui para esse espaço certinho. Aqui nós temos aquele detalhe da fachada, que aqui é para rua, ó, para rua lateral. E o detalhe da fachada é que desde o chão até o teto, vidro PVC com alumínio, isola bem o som e você tem uma qualidade fascinante do dia ali. Olha só que lindo o dormitório. Olha só que luz diferenciada. Eu vou ver se eu consigo ligar ele pra você. Vamos ver? Ver se eu consigo. Ó, acabei de ligar. Bacana, né? Olha só os quadros ali atrás, LED. Olha só que guarda-roupa mais lindo, cara. Olha só esse detalhe aqui. Aberto. Lindo, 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 lindo. Ali, cara, a porta até se fechando. Tu viu a automatização? Ai, ai, cara, tem que ir. Vamos lá. Aqui é o banheiro social. Olha só, na frente desse dormitório, serve para os dois dormitórios. Nós temos o banheiro social, o lavabo e a suíte master que eu vou te mostrar agora. Vem cá, vamos entrar na suíte. Acabando de entrar nela aqui. Olha só. Prontinho. Olha que cuba mais linda. Torneira monocomando, água quente fria. Aqui o armário todo espelhadinho.
Show, né? E olha só, meu cara, vamos entrar agora aqui no quarto do casal. No quarto de quem paga a conta. Que lindo, cara. Olha só, aqui nós temos, vamos dizer, uma penteadeira, vamos dizer assim. Porque tem um detalhe aqui, ó. Não é uma penteadeira, mas tranquilamente pra fazer. Cara, é muito espelho. Atrás do espelho tem um LED, olha só que interessante. Tá vendo aí? Aqui tem mais, ó, um nicho com mais decorações bacana, olha só. Gente, vale a pena você vir conhecer esse apartamento. É um lindo apartamento, maravilhoso esse apartamento. Olha o lustre aqui da suíte. Olha aqui atrás da cabeceira. Mármore, meu caro. Isso é lindo demais. Olha esse lustre aqui. Vamos ver como é que fica ligado? Deixa eu ver se eu consigo acertar aqui. Ó. Ligado. Ali tá o outro. Lá também. E olha só esse guarda-roupa ali, meus caros. Espelho. E um detalhe que o espelho tem uma cor mais escura um pouco. E com os detalhes dourados. E esses puxadores aqui ficou lindo demais. Olha só. Nossa, cara, tem muito espaço aqui. Olha isso. Lindo demais. Gente, o apartamento está à venda. E eu quero te mostrar. Corre que esse apartamento vai vender rápido. Ele está com um ótimo preço. Uma condição de pagamento facilitada. Muito facilitada. Pode ser seu, como eu falei, tá? Ele recebe imóvel na grande capital também. E aqui na praia. Se você gostou, deixa o joinha, se inscreve no canal. Até o próximo vídeo. Deus abençoe seu dia, sua semana e tchau.